Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. A Prefeitura de Nova Friburgo divulgou nesta segunda-feira o balanço que atualiza as taxas de ocupação dos leitos de enfermaria e UTI nos hospitais da cidade. O Raul Sertã está lotado, tanto na enfermaria quanto na UTI. A Unimed tem 78,8% de ocupação na enfermaria e 100% na UTI. O São Lucas tem 45% de ocupação na enfermaria e é o único hospital que tem uma vaga na UTI. A taxa de ocupação é de 90%. Já no Serrano, a enfermaria tem 50% de ocupação e a UTI também está lotada. Dos 90 leitos de enfermaria em Friburgo, 66 estão ocupados e a taxa é de 73,3%. Na UTI, apenas um leito está disponível de 50 e a taxa de ocupação é de 98%. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.